cara estiver agora aqui no segundo Open Maracanã Jiu-Jitsu, ginásio da IFEC, em Maracanã, tá ao meu lado Wilson Neto, faixa roxa da Garra Fight, Jeff Team, que vai um dos assuntos do primeiro desafio Crocobit R3, que acontece agora no 4 de julho, no Complexo Crocobit, na Praia do Futuro. Wilson vai enfrentar o Geraldo Benevides lá de Roraima. Qual a expectativa aí, Wilson? É, sempre as melhores, né, cara? Treinamento muito pesado aí com meu pai, intenso. Enfim, expectativa sempre as melhores do evento. Eu acho que um dos mais esperados de lutas casadas. Acho que eu nunca vi um card assim, tipo, com cada atleta de cada categoria, de ponta em cada categoria. E sempre as melhores as expectativas. Os treinos muito pesados. Meu pai, meu irmão que acabou de ser campeão mundial, ele não iria vir para Fortaleza, só iria vir depois do Rio Open. Mas como ele soube que eu estava me preparando para lutar essa competição, ele veio de lá para cá para poder me ajudar. E a gente está aí, sempre treinando, buscando a perfeição que meu pai sempre pede, é sempre que ele mais fala. Eu te falo que teu pai recentemente, até falei para ele, pô, tenho vendo o Wilson Neto lutar, a gente comparando com 2-3 anos atrás, o Wilson Neto aquele jogo derrubar, tentava ficar na meia guarda ali, tentava finalizar e pronto. Agora não, é um jogo mais amplo, né, cara? Mais diversificado, é raspa, ataca por cima, ataca por baixo. É como eu tô falando, entendeu? Sempre treino com meu pai, com meu irmão, voltado pra competição a cada momento, a cada mês, a cada segundo que passa. Como todo mundo que compete sabe, o jiu-jitsu é uma constante evolução. Então, eu posso estar hoje em uma forma de luta, mas daqui a 15 dias pode aparecer uma coisa nova e eu vou ter que mudar. Então, eu sempre busco tirar as melhores coisas que eu tenho, meu jogo mais forte, e sempre buscando incrementar alguma coisa nova e tal, e a gente vai vendo aí o que é que dá. Ajuda do meu pai tá lá em casa pra isso, pô. Sempre cobra, me acorda de manhã já falando, ó, hoje tem que ser assim, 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 e a gente vai fazendo e vai dando certo e vamos botando pra frente. Então, pra quem comparecer lá na Crocobit aí no dia 4 de julho, vai esperar um show do Wilson Neto aí com o Geraldo Benevides. É o que eu falei na entrevista pro Jornal Estado. Eu sempre luto pra ganhar. E como eu acho que quem vem de fora também vem pra ganhar, porque não vai ter passagem, não vai ter hospedagem só por vir. Então, é o que eu falei. Da minha parte, todo mundo pode esperar uma luta pra frente. Até porque são 6 minutos buscando a finalização. Quem não finalizar tem o Golden Score. Mas eu tô treinando o máximo pra que não chegue no Golden Score. E é isso aí, é como eu falo, eu sempre costumo falar. A pressão, ela sempre vem de lá pra cá. Cabe a mim receber ou não. O meu pai sempre me cobra nos treinos, sempre diz que eu tenho que receber pressão no treino, pra mim quando eu chegar na competição eu sempre tenho uma facilidade maior. É por isso que a gente treina com o bebê, que a gente treina sempre, sempre, até exaustão. Esses dias agora eu tava até falando pra ti, Júlio, que tipo, eu tava desmaiando nos treinos, porque ele sempre me cobrando, sempre me pedindo, sempre falando, sempre. E é isso aí, meu. Tamo junto, tamo na batalha aí. Quem tiver a fim de comparecer lá no evento, vai ser, na minha opinião, todo mundo sabe, eu nasci e me criei dentro do jiu-jitsu, dentro do esporte. Ainda hoje eu não vi alguém que tivesse colocado pra frente um projeto como esse, de abrir uma expansão de um jiu-jitsu na praia, entendeu? Num horário que tipo, vai estar lotado a praia e todo mundo vai querer assistir a competição, entendeu? Com um card excepcional. Se eu não me engano, são 14 campeões mundiais, 16 campeões brasileiros e 15 campeões pan-americanos. Então, vai estar lotado, vai ser um show. Não só da minha parte, não só da parte do meu oponente, como de todos que vão lutar. Eu acho que das 16 lutas que vão ter, serão poucos as que vão chegar no Golden Score. Acho que todo mundo vai pra frente, todo mundo vai pra finalizar. E a porrada vai comer e o Chico vai chorar e a mãe vai nem saber. Vamos lá, agradece aí os apoios aí que tá te ajudando. Como todo mundo sabe, essa questão de apoio é um pouco difícil. Mas graças a Deus, todos esses anos de trabalho me proporcionaram ter algumas pessoas que confiassem no meu trabalho, entendeu? Os Kimonos, o Caio, lá de São Paulo, eu não tenho nem o que falar dele.
sempre que eu tô lá, cara, eu tô precisando do kimono e tal, ele, beleza, espera aí que chega já, entendeu? Ele é um cara que ajuda meu irmão, ele me ajuda, ele teve aqui recentemente, semana retrasada, e ele ficou lá em casa, ele falou muita coisa, passou experiência pra gente, até porque ele é faixa preta, ele passou muita experiência pra gente, ele ajudou nos treinos, e, porra, não tem o que falar. Aí tem o Rafael da R3, que também tá me apoiando, tá me dando uma força. É um cara excepcional, que quer ver sempre o jiu-jitsu crescer, sempre ver o esporte em geral, não só o jiu-jitsu, como em geral. E o projeto dele, ele tá de parabéns. Acho que todo mundo do jiu-jitsu deveria apoiar, deveria comparecer no evento, deveria ir pra frente, porque muitas novidades vão vir por aí. E eu vou dizer uma coisa pra vocês, de primeira mão, em agosto vai ter uma seletiva pro segundo evento. Quem quiser disputar o cinturão que a gente vai receber agora nesse evento, vai participar da seletiva. Se eu não me engano, são 4 atletas por categoria. E o campeão vai ter o direito de disputar o evento, o cinturão, recebendo bolsa. Aonde que no jiu-jitsu tu recebe no estado do Ceará? Tu recebeu uma bolsa pra tu lutar um evento, uma luta. Verdade. Entendeu? Com a mídia que tá tendo em cima dos atletas. Entendeu? Então, a gente tá aí, estamos nessa atividade, Os Kimonos, R3, DR Transportes, Osório Fardamentos, que também me dá uma força na minha questão de divulgação do meu trabalho, blusa, me dá uma força. E uma pessoa que, tipo, sempre, é como eu tava falando agora pro pessoal aqui do campeonato, que vocês, Júlio, ajudam na divulgação de todos os atletas. O máximo que pode, que tá no teu limite, nos teus limites, tu tá lá ajudando a gente, entendeu? Mesmo que a gente saiba que não tem um retorno financeiro como merece. Mas tá lá sempre ajudando. É por isso que eu falo pro meu pai, porra, o Júnior, ele é um cara que eu sei que você recebe da galera pra poder divulgar no seu site. E aquilo ali que o pessoal paga deveria ser muito mais. E eu sei que ainda assim tem gente que não chega junto. É por isso que às vezes quando meu pai tá sem nada, sem ter como ir no banco pra poder fazer o depósito pra ti, eu mesmo vou lá e faço. Por quê? Porque é um trabalho, é uma coisa que tá ajudando não só a mim, como a todo mundo. Foi. Eu falo, sempre costumo falar que você me ajuda tanto no meu trabalho quanto no trabalho do meu irmão, excepcionalmente. Esse ranking do ano passado, que foi a premiação e tal lá naquela pizzaria, ajudou pra caramba na divulgação do trabalho de todo mundo. Aquilo, só aquele troféuzinho com aquele certificado, ajudou pra caramba onde você chegar. Eu fui campeão, terceiro, segundo lugar no ranking, fui campeão, fui terceiro. Tô no ranking, tô na divulgação, fiz 30 tantos pontos, 30 mil pontos, entendeu? Porra, é o que eu falo. Júnior Samurai, Sete Meia Guarda, Arena Meia Guarda agora com a TV Mais, tá fazendo a divulgação completa. Essa semana semana passada meu irmão teve lá, fez a divulgação do trabalho dele, foi campeão mundial. Ajudou, querendo ou não, lá no Rio de Janeiro tá todo mundo sabendo já, o vídeo já tá rolando pelo WhatsApp, fica rodando. Daqui a pouco lá nos Estados Unidos, que era onde ele tava hospedado, lá na casa do professor Marcelo, ele vai estar sabendo que ele falou, que ele divulgou, que ele ajudou. E é isso aí, quem tiver e quem quiser ser ajudado, tem que fazer por onde. É uma coisa mínima que você faz pra você ter uma recompensa lá na frente. Hoje a pessoa pode ser faixa azul, mas quem tem o intuito de treinar, daqui a pouco é faixa preta. E no decorrer de cada faixa você vai tendo uma dificuldade. Não é só na faixa azul, não é só na faixa branca, não é porque eu sou faixa preta, porque eu sou faixa marrom, que eu vou ter ajuda não. A ajuda pra gente que é de esporte amador como o jiu-jitsu, tem dificuldade tudo. É isso aí, agradecer essa galera toda aí. Oi. E vamos pra porrada dia 4 e dia 12 tem de novo, dia 26 parece que tem o Coronel Combate, né? Ano passado foi campeão categoria absoluta, esse ano nós estamos lá de novo e vamos pra frente. Aí, esse é o Wilson Neto. Luz. Aí, acho que o primeiro desafio é Procomit R3. Você viu aí, também é sujeito homem, cara. Valeu, meu irmão. Valeu. Valeu, Júnior. Obrigado.